Com educação de qualidade, conseguimos atingir paz, justiça e instituições eficazes. Com educação de qualidade, atingimos a igualdade de gênero. Com educação de qualidade, conseguimos a igualdade. Com educação de qualidade, conseguimos cidades e comunidades sustentáveis. Com educação de qualidade, conseguimos água potável e saneamento. Só com educação de qualidade podemos salvar o mundo. Apresentando o caso 284, Alan versus policial Guilherme. Virou luta? Não, é julgamento. Ah tá, pensei que a gente ia lutar. Não tem lama. Ah tá. Ah, a defesa tem algo a dizer? Além de que ele tem cara de culpado? Releva isso, mas enfim. Eu tenho certeza que ele é inocente, porque foi legítima defesa, porque ele estava correndo no meio do tiroteio. O que você acha? Eu vou agora defender o meu cliente. Como poderia que eu... Não. Acusado foi legítima defesa se o meu cliente apenas estava correndo sem apresentar ameaça alguma. É que eu tava dormindo na hora e me acordaram, atirei nele. Também ele parece cara de ladrão, né? Eu assim dele. Não dá pra eu te defender. Concordo, hein? Beleza, você quer chamar alguém? Alguém quer chamar? Eu gostaria de chamar uma pessoa. Negado. Brincadeira. Ah, tá. Ela é a testemunha. Onde está ela? É aqui, embaixo. Aqui, o próprio feijão. Você sabia que podia se sentar, né? Pô, jura, tá? Caramba. Bom, eu tava dentro de casa no momento que tudo aconteceu. Quando eu ouvi um barulho de tiroteio, que até meu pai, que é surdo, ele se assustou. Então, filho, deve ser sério. Então eu fui pra fora pra ver o que tava acontecendo. Foi quando eu olhei pra casa da minha vizinha e ela tava mexendo no cabelo. Eu descobri então que ela tava usando peruca. Ah, protesto, protesto. Ela tá fugindo do foco. Isso. Eu já vou chegar lá, Quando a peruca dela caiu na rua, ela desvendou totalmente o mistério. Foi aí, eu pensei, eu tenho que pegar essa peruca. Na hora que eu ia atravessar a rua, eu percebi que tava tendo um tiroteio. Que aí eu tive certeza mesmo. Então eu voltei pra dentro de casa. Liguei pra minha vizinha, ela ligou pra minha cunhada. Depois todo mundo tava assistindo já o tiroteio, a gente chamou, a gente viu que um garoto tinha sido, acho que mais ou menos 10 anos ele devia ter. Ele tinha sido acertado com uma bala, tava pera, grande. Pera. Aquele cara de 1,80 tem 10 anos. Pois é. Continua. Então... Deixa eu ver. Então a gente chamou a ambulância pra poder socorrer ele. Não vi mais nada. Parece verídico. Pode ir. O que o júri tem a dizer sobre isso? Nada. Mas você me quer, né? Porque eu vi no banheiro. Não pode. Tipo, você tá aqui pra... Ah. Isso. Tudo bem. Tem alguma coisa a dizer? O culpado tem algo a dizer? Eu não devia ser preso. Eu tava fazendo o que eu aprendi. Quem devia ser preso é o cara que me ensinou. Você não acha isso justo? Advogada! Pois não. O seu cliente não tá ajudando. Não posso ajudar ele também. Que cara não falou nada. A criança de 1,80. Mas ele é uma criança e não responde pelos atos dele. E por que ele tá de máscara? Eu também não sei disso. Alguém percebeu que ele tem problemas com o tamanho? Ou só fui eu? Assim. Não, vem ao caso. Tá, desculpa. Tudo bem. Em minha opinião... esse caso deveria ser cerrado. Ou melhor, arquivado. Eu não estou em condições. Desculpa, eu queria que falasse. Eu não estou em condições de... né? Então eu digo que esse caso será arquivado. Então quer dizer que o acusado vai continuar impune nas ruas, agindo com cidadãos inocentes? Isso é.
Então, nosso filme teve como foco abordar a ineficiência dos policiais que têm assassinado pessoas inocentes e eles não são julgados corretamente. E da ineficiência dos júris, juízes e jurados. Obrigada por assistir. Muito bem, crianças, isso é para vocês aprenderem que não podem deixar pessoas mais fazerem coisas mais só porque vocês não podem ter muitas oportunidades. Até mais. Pode. Boa tarde, hoje eu vim aqui apresentar o programa, o jornal. E para o nosso primeiro tema, nós vamos chamar o Matheus com o tema da poluição. Boa noite. Como já dito, o meu tema hoje que eu vou falar para vocês é sobre a poluição. Vocês com certeza já devem ter ouvido sobre poluição. Depois de muitos anos que já se passaram, desde o ano 2000 até mesmo no ano 2019, hoje nós estamos no ano 2032. Muitos anos atrás, nós já vimos muitas consequências que nós acabamos causando. Graças às causas, graças às ações que já se passaram naquela época, hoje nós estamos sofrendo as ações. Naquela época, até mesmo hoje, nós podemos ver as causas. Nós estamos sofrendo esse ocorrido que nós passamos, nós já fizemos. Nós, muito tempo atrás, nós já vimos sobre petróleos caindo em rios, nós já vimos lixões que muitas pessoas causam, pessoas não estando nem aí para o meio ambiente, lixões de tudo quanto é lado, a pessoa não respeita o lixo que tem por ali, petróleos, todas as causas que podem fazer com que o meio ambiente se torne ruim, tanto para os animais como nós hoje. Nós queremos falar para vocês que graças a vocês, graças a nós não estamos conseguindo sobreviver ou até mesmo viver em um mundo que nós acabamos causando sobre isso. Há muitos anos atrás nós fizemos isso e hoje mesmo nós estamos sofrendo essas consequências. Nós pedimos a vocês que tenham consciência, que vocês entendam que nós devemos respeitar o meio ambiente. Meio ambiente que deve, é um meio que deve se tornar limpo, deve se tornar puro. Meio que nós devemos cuidar. É com vocês, bancada. E para o segundo tema, nós vamos chamar o Miguel. Olá, eu sou Miguel Penaforte e estou aqui na Amazônia para apresentar o tema do desmatamento que ocorreu nela. Para você que está caindo de paraquedas nesse canal, vou explicar o que aconteceu desde o início. Tudo começou lá para 2019, no desmatamento da Amazônia, que ocorreu várias queimadas e muitas pessoas se preocuparam no começo, mas não deram muita bola para isso depois e isso continuou ocorrendo. E várias espécies já foram extintas e... Ai meu Deus, eu esqueci minha fala. Várias espécies foram extintas e tanto é que chamamos até uma pessoa para entrevistar uma bióloga local. O nome dela é Anne. Boa noite, hoje nós estamos aqui no Parque Chico Mendes com a bióloga Anne Malu e nós vamos entrevistá-la. Boa tarde, boa noite. Começa de novo, né? Hoje de manhã recebemos a notícia que entraram em extinção 3 espécies. É verdade afirmar? Sim, Ana, é verdade. Ontem mesmo a gente recebeu as notícias de que essas 3 espécies eram os cavalos, os cachorros e por pouco os pinguins. Felizmente sobraram 2 exemplares dessa espécie. A gente vai tentar salvar eles. Muito obrigada pela atenção. E esse é o fim do nosso programa. Agradecemos a presença de todos e a todos que estão assistindo. Tenham uma boa noite. Tchau. Salve os pinguins!